Fala galera, estamos aqui para poder dar umas dicas para vocês. Assassin's Creed Origins, vamos decifrar o papiro do Um Grande Gole, beleza? Vamos seguir no vídeo. Vamos dar uma olhada aqui, o papiro, Um Grande Gole, beleza? Ensinar, vem me achar no fundo da única tigela grande o bastante para um deus. Marcar aqui no mapa. É por aqui mais ou menos. Vamos marcar. Então vamos seguir para lá. Pegar o cavalo aqui, né? Porra, dei uma lenhada no Zé Ruela aqui. Vamos seguir pra lá, galera. Mais rápido de cavalo. Aqui no mapa. Aqui, ó. É essa poça aqui no mapa. Vamos seguir pra lá. Beleza, galera. Só mergulhar aqui. No fundo. Vai ter um item. Pegou. Papiro resolvido. Conquista liberada, beleza? Então até a próxima dica aí de Assassin's Creed Origins. Falou, galera!